Fala galera, beleza? Anderson Tchelo aqui trazendo mais um vídeo no canal para vocês. E no vídeo de hoje eu estou trazendo uma gameplay de teste. Estou testando as novas configurações de gravação que eu mencionei para vocês no vídeo anterior. Testei gravar uma partida com facecam. Foi uma partida rápida, pois o servidor estava bastante desequilibrado. Mas eu quero aí que vocês deixem a opinião de vocês. Se vocês gostam desse formato de vídeo, se vocês gostam de ver aí minha beleza em pessoa, se vocês gostaram do vídeo, espero que vocês gostem do vídeo. Abraços e valeu! Tal. Agora tomamos um objetivo Baker. Metade do caminho até a vitória.
olhos abertos. Ali é perigoso. Rápida, velho. Ih, é saída do servidor.